my door. Early this morning, when you knocked on my door, and I said, hello, Satan, I believe it's time. Gonna see my man till I get satisfied. See, you don't see why, and you dog me around. See, don't see why people dog me around. Eu ouço a voz deles! Precisamos do rito da expiação! Eu quero minha casa bem aqui. Ai, eu quero morar bem em cima da colina. Dá pra ver tudo, inclusive a festa. Eu quero ir morar lá da Praça da Esther. Eu quero... Qual a nossa promessa? É verdade. Você esqueceu da promessa? A gente prometeu que ia ser vizinha quando casarmos, você lembra? Ah, é verdade. Eu lembro. Eu acho que eu quero a minha casa do lado do rio e perto da casa da Verônica. A Verônica, o que é pra ficar? Filha! Vem pra casa! Espera! Acho melhor todos irem embora. Agora. A festa acabou. Meninas, bom, vocês tiveram notícias da Verônica? O que aconteceu com ela? Por que ela ela daquele jeito? Ela não devia sair sozinha. Eu acho que a gente deveria ver se ela realmente está bem. A gente tem que ir atrás dela, agora. Não, nem pensar. Ela mora depois da colina. Uma hora dessa, vocês são loucos. O senhor Samuel parecia muito bravo. A gente não pode fingir que nada aconteceu. Exatamente, ela é nossa amiga. A gente prometeu que ia ajudar ela. A gente não devia nem estar fora de casa. A gente não pode
Chegou a hora. Você vai entrar lá. Vai pegar esse pano aqui. Vai chegar perto dela. Botar ela pra dormir. Vai me chamar. Eu não consigo, não dá. Eu já tive essa conversa com você antes e não botei ela de novo. Por que você confia tanto nele assim? Eu não confio nele. Eu confio no Deus que ele ouve. E você precisava começar a ter um pouco mais de fé. A sua irmã foi corrompida pelas bruxas que moram na floresta. E agora, só ele pode salvar. Mas ela é inocente, ela não fez nada demais. Isso não cabe a nós decidir. Foi uma ordem direta do ancião. Mas ele sim, nosso Deus. Mas era sua filha! Fica quieto! Você vai entrar lá, vai pegar esse pano, vai colocar ela pra dormir e vai me chamar. Tá escutando? Sim. O que tá acontecendo? O que eles estão falando? O que eles vão fazer com ela? Eu não sei. A gente tem que ir atrás dela agora, tem que avisar ela. Eu não vou atrás dela, não. A gente tem que ir. A gente precisa cuidar dela da nossa amiga. Eu sei que ela é nossa amiga, mas ela foi pro meio da floresta porque ela quis. Ela sabe que ela não pode. Mas a gente vai deixar ela sozinha sem fazer nada? Olha o que vai acontecer com ela. Mas você não viu ele? Você não prestou atenção no que ele disse? Ela viu as bruxas. E se ela estiver louca, hein? E se ela for uma bruxa? Ela louca? Ela maluca? Você é amiga dela. Você pode falar isso dela? Desculpa, a gente precisa resolver isso de um jeito racional. Vamos falar com o ancião, ele vai saber o que fazer. O ancião, você tá louca? Você viu o que os homens falaram? O ancião tá com ele. Você vai colocar todas nós em perigo. Põe sua cara pra casa dela. A gente precisa saber o que tá acontecendo com ela. A gente vai ou não vai? A gente vai. Vamos. Então vamos. Verônica? Amiga, você tá bem? A gente ia falar com você. Senta, senta. Precisa falar com você. Por que ele fala com você daquele jeito? Eu não sei. Olha, foi assim. Pô, eu tava vendo flores. E aí, eu vi o vulto. Sim, eu fui. E aí, eu vi o vulto e eu quis seguir. Você viu o vulto? Eu quis seguir. Por quê? Porque sim, eu vi na floresta, mulheres de preto. Eu vi mulheres de preto. Deixa eu falar, caramba! Ó, eu vi mulheres de preto. E aí elas me falaram que os homens, eles são... Poxa, volta aqui! Licença. Você tá melhor? Tô. Você quer tomar alguma coisa? Não. O pai contou sobre hoje mais cedo. Você realmente viu alguma coisa? Você sabe que você pode confiar em mim, não sabe? Eu nunca faria mal a você. Você sabe disso. Você lembra de quando eu te disse, escolar? A gente era criança e eu te dei como uma forma de um pacto, um ritual pra você confiar em mim. Você confia em mim, não confia? Eu lembro. Eu amo ele. Eu confio em você, mas... O pai me pediu uma coisa. Me desculpa. Eu não quero. Pai! Pai! Fica quieto, você quer acordar sua mãe. Levanta daí. Pega as coisas. Você precisa ter fé. Ela vai ser salva. Vai dar tudo certo. É só confiar nele. Eles levaram ela. O que eles vão fazer com ela? Eu não sei. A gente tem que ir atrás dela Eu agora. também acho. Tem que salvar ela. Não, não. Ela é nossa amiga, a gente tem que ajudar ela. Eu também não vou. Isso tudo foi longe demais. Isso é culpa de vocês. É culpa nossa. Ela é nossa amiga, a gente tem que ajudar ela. Você viu o que fizeram com ela? Ela é nossa amiga, mas vocês não compensam. Eu não confio
quiserem, eu e a Clarice, a gente vai ajudar a nossa. É, os pais de vocês não vão gostar de saber disso. Não tem problema nenhum saber. A gente tá fazendo nada de errado. Você viu o que aconteceu? Eu vi a Verônica. Tá? Ah, mas de qualquer forma, pelo tanto de draga que a gente pegou, parece que dessa vez a fogueira vai ser grande. Aí a peça estava tão boa. Foi. É que na última queimamos somente os fugidos, né? Para passar os livros. Essa tem que ser grande porque, bem, vocês sabem por quê. Ah, mas de qualquer forma, ela já foi corrompida mesmo. Não adianta. Deus me livre se me acontecer. É por isso que eduque bem minha filha. É o que eu sempre digo. O temor nos coloca no caminho certo. É certo que não era esperado, mas como aconteceu e todos viram, então houveram mudanças de planos. Esta noite, a vil maldição que ronda nossas casas será extinta, seguindo nossa tradição. O amargo condutor de nossas frias almas receberá nossas oferendas e nos tornará dignos da mais pura bênção. O medo é ele que guia nossa vida na retidão e que não deixa com que os mais fracos se desviem do caminho. Ao medo que ilumina o caminho. Como sabe, não somos nós quem decidimos o destino dessa jovem, mas sim ele. Se o nome dela for chamado, ela pode, mas não conosco. Ela viverá com as mulheres que se deixaram levar pela tentação. Agora, se o medo de alguém for ouvido, então ela viverá na presença dele eternamente. Eu tenho medo de aparição. Levante-se! Pegue essa cabeça, seu tolo! Não é momento para lágrimas! Agora você tem um trabalho a fazer! Acolhemos a decisão, Senhor! Mantenha-nos dignos de ouvir a tua vontade! Vamos! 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 Ao medo de Ele queria salvar ela! Eu tinha fé! Fé! Me ajuda! Me ajuda!
Veja como brilha. Está enorme dessa vez. Eles fizeram um ótimo trabalho. Os nossos medos vão embora junto com o fogo. Filha, você tá bem? O que você colocou no papel? Você sabe que a gente não pode falar. Vamos, feche os olhos. E agradeça a Deus por essa maravilhosa fogueira que queima todos os nossos medos. São em noites como essa que novos medos surgem. Verônica, quantas vezes eu já disse pra você não deixar essas coisas largar aqui? Elizabeth? Licença. Elizabeth, a gente fez torta pra você. As meninas comentaram que a Verônica Não apareceu mais. não deu nem tempo de dar um último abraço ou uma despedida, não sei. Samuel foi pra ela toda tarde. Eu já perdi as esperanças, já fazem 3 dias. Não fale assim. Mesmo que ela não volte mais, tenho certeza de que Deus sabe o que faz. Tem isso agora, velha. Você não vê que não ajuda? Eu só tô querendo dizer que isso não está no nosso controle. O ancião disse que o comando divino é nos tranquilizar e seguir com o trabalho. Como se o senhor pudesse dizer como uma mãe luto deve agir. É sempre a mesma história, Fé. O seu realmente como a mãe d'água, ficou como todas nós ficamos. Vocês sabem muito bem que foi diferente. Do jeito que as coisas se encaminham, eu não sei como isso pode ser diferente. Além de desafiarem a Deus, vocês ainda ficam falando o nome da pobre alma corrompida. Corrompida, ela só descobriu a verdade. Exato, e eu acho que não foi só ela. Vocês sabem do que eu tô falando. Aquela fumaça preta só traz memórias ruins. Ai, Miriam, parece que você delira às vezes. Isso são só as queimas perdidas. Não mais umas teorias loucas sobre os homens dessa vila. Essa fumaça preta não é igual às outras, você sabe disso. Você não quer que ninguém já chega! Saia daqui! Eu preciso ficar sozinha. Não fala comigo. Não esperava também deslealdade vindo de você. Não é pra falar comigo! Quem é você pra falar de deslealdade, hein? Sua desviada! Será que tem como você ficar quieta e pelo menos escutar o que a gente tem pra falar? A gente foi atrás da Verônica na floresta. E a gente viu mulheres de preto, você viu? A Verônica foi queimada na fogueira! Quê? Como assim queimaram ela na fogueira? A gente viu tudo. O Elias, o irmão dela e o pai dela pegaram ela e jogaram na fogueira do meio. Jogaram ela junto. Todos os homens samulares sabem de tudo. Isso é impossível. Todos nessa vila pensavam que ela enlouqueceu e fugiu pelo mato no meio da noite. Por que é tão difícil pra vocês entenderem isso? Não é isso. Não é isso. Você não tá entendendo. Ela tá morta. Não tem nada que a gente possa fazer. Foi queimada pelos homens. Aquela noite eu vi a fumaça na fogueira, mas eram só os papéis sendo queimados, não eram? Esther, você realmente acredita nisso? Eu tô falando com 3 loucas agora. Você vai acreditar se você quiser. A sua amiga tá morta. Já falei. Pra mim chega! Chega. Não aguento mais. Não aguenta tudo isso, pai. Não acredita na gente. Quero ver depois. O que é isso? É o lar da Verônica. Mataram ela na fogueira. Ei, você! O que você tá fazendo aqui? Eu não tava fazendo nada. O que você pegou ali? Eu tava cuidando. Edgar! Pode deixar ela. Vou levar ela pra casa. Tá bom. Se precisar de alguma coisa, só avisar. Que como?
O que você estava fazendo aí? Nada, eu juro, eu não vi nada. E esse colar aí no seu peito? Eu virei pra ela. Sei muito bem o que você está tentando fazer. Só que se você não me contar o que você viu, ele vai descobrir, vai ser um ancião. E não vai poder fazer mais nada para te proteger. Você não teria coragem. Você quer o quê? Ficar igual a Verônica? As outras bruxas? Aquela noite, eu vi você obrigando a fazer ele a matar ela. E depois as meninas me contaram que você jogaram ela na fogueira. Mas eu não sei de nada, eu juro. Como você tem coragem de falar isso na minha cara? É verdade! Você matou a sua filha! Cala sua boca! Quem foram as outras que viram? Foi a Joana e a Clarice. Sai daqui! Sai! Você tá ficando maluco? Ela não fez nada. Fica quieto! Isso é considerado traição, Elias! Eu já perdi demais! Eu não quero perder o meu filho! Agora, você vai ficar com as consequências dos seus atos. Você vai pegar esse colar e vai falar que foi um presente pra ela. Vai pedir a mão dela em casamento e vai fazer ela ficar quieta. Tá entendido? Tá entendido? Sim. Vamos conhecer o que ela com a gente. Vem! Senhores, chamei vocês aqui, pois é um assunto sério. Descobrimos que algumas garotas souberam de nossos segredos. Que garotas? A Joana, a Clarice e a Esther. Sua filha, William. Não, minha filha não. Ancião, desculpe interromper, mas a Esther não vai ser um problema. Claro, se o William permitir, o Elias estaria disposto a pedir a mão dela em casamento, para fazer ela ficar quieta. Foi ela que comprou com as outras meninas. Ela não tem nada a ver com isso. Então logo ela deve ser culpada, ela cumpriu seu dever para com a vila. Talvez outra garota sirva de exemplo para que não perdiam nada. Por favor, senhor, poupe a Joana. Ela é apenas uma criança, ela não sabe de nada. Não somos nós quem decidimos isso. Lembrem-se, mas eu acho que pode servir de alerta para as demais. Por enquanto, pouparemos sua filha, William. Porém, uma delas deve ser julgada de alguma forma. E saiba que por um bem maior, as bruxas tocaram o coração delas. Não seria justo julgar a Clarice. A mãe dela é viúva, a gente vai deixar o que? Ela sozinha? Ele tem razão, Edgar. Vai precisar ser Joana. Sim. Por favor, ancião, poupe ela. Ela é tudo que temos. Por favor, deixe de ser um homem sem fé, Edgar. Sou fraco. Resolveremos isso como sempre fizemos. Faremos mais uma festa e vamos resolver o que acontecerá com cada uma delas, de acordo com a vontade do Criador. Se o nome dela for ouvido, ela pode viver, mas não aqui. Ela viverá com as bruxas. Eu tava pensando que se nós fizermos 2 festas seguidas pelos desaparecimentos, isso não pode levantar suspeita? Ancião, calma. Eu já pensei nisso também. É só a gente falar que a festa vai ser pra comemorar o casal entre o Elias e a Esther. Ótima ideia, Samuel. Assim,
Unimos a Vila em novos pensamentos. Uma nova vida pode surgir dessa união e aplacar a tristeza da perda que tivemos. Mas vamos por partes. Primeiro, o anúncio da união. Um noivado! E caso seja necessário, ergueremos mais uma fogueira no casamento. Você fez jantar? Eu ainda não acabei, depois eu vou precisar da sua ajuda. Fome? Comida já tá pronta? Boa noite. Boa noite. Olá, Elizabeth. Oi. O que vieram fazer aqui? Tem uma coisa muito séria pra falar com você. Eu venho percebendo um comportamento um pouco estranho entre os nossos filhos. Eles até trocaram presentes, como você pode ver. E também, né? Meu filho gosta muito dessa filha, né? Sim. Então, eu tenho aqui pedir a mão da sua filha para casar com meu filho. Que bênção, que maravilha! Nossa família se unindo! Samuel, posso conversar um instante com você? Você tem certeza que seu filho vai conseguir proteger a minha filha? Eu salvei esse tempo. Você não tem escolha. Confio em você. Ai, vai ser tudo tão lindo! A gente precisa começar os preparativos. Isso. Comecem a preparar o noivado. Vamos, Elizabeth. Valéria, posso conversar com você um minuto? E deixar os dois aqui sozinhos? Sim. Já volto. Eu preciso te falar uma coisa. O quê? Joana, ela é a próxima. Como assim ela é a próxima? Vamos fazer o quê com ela? Os homens se reuniram e eles descobriram que ela sabe. Todos vocês sabem. Tem como eu ajudar ela? Vamos fazer alguma coisa? Faz o que você quiser. Só não deixa que eles saibam. Eu não vou conseguir salvar de novo. Eu tenho que ir, você tem que ir também, tá bom? Eu espero que vá tudo bem, mas eu tô com uma coisa, eu não tô muito confiante. Depois dessa última união aí que aconteceu, tá meio esquisito. Os homens estão estranhos, mas estranhos que normal. E tudo muito rápido, foi? Como vocês podem falar isso do marido de vocês? Eles fazem isso tão bem na nossa vila. Principalmente eu vou começar a brigar agora. Não lembro como lidar mais depois da última discussão. Ela nem sai mais de casa. Poderia ao menos me ajudar, já que não vai dar filho dela também. Joana, o que aconteceu? Eles vão me levar. O que você tá falando, minha filha? Quem vai te levar? A gente viu os homens da floresta, a gente viu o que eles fizeram com a Verônica. Mataram a Verônica na fogueira! Quem disse que tamanha loucura? Ela ficou louca depois que viu as bruxas. Todo mundo viu o estado dela. Acalme-se, meninas, o que aconteceu? Foram os meninos, mas uma brincadeira de mau gosto deles. A gente sabe o que a gente viu. Tem tanta coisa acontecendo, sabe? Tá acontecendo tudo ao mesmo tempo. Eu e a Joana, a gente viu tudo. A gente viu Elias drogando a menina. A gente viu a Verônica sendo queimada num saco na fogueira. Jogaram todos os medos junto com ela. E a gente acredita que a próxima é a Joana. Não vi nada. Elas só me falaram. Elas colocaram isso na minha cabeça. Elas falaram que... Vocês não vão fazer nada, sério? É a nossa vida que tá em jogo, Joana, Você vai esperar eu morrer pra fazer alguma coisa? também acha que eu quero isso? Mãe, eu tô com medo. O que tá acontecendo? Eu nunca quis acreditar, mas a gente vai precisar contar a verdade.
tem que contar o que a gente descobriu tarde demais. E você quer que aconteça conosco, mesmo que aconteceu com ela, né? Nós achamos que alguma dessas festas que o ancião prepara, que ele diz ouvir de Deus, na verdade é uma espécie de solução para os problemas dos homens. A gente não perde o medo. A gente perde uma menina. Então a Verônica, ela pode ter sido uma dessas soluções. E a gente não pode fazer nada? Nada mesmo? Tá bom, a gente vai contar tudo que a gente sabe. Há algum tempo atrás, nós éramos um grupo de amigas. E entre elas, tinha a Agnes. Quem é Agnes? Agnes? Quem é Agnes? Ela era a filha do ancião, também nossa amiga. Ela descobriu alguma coisa e desapareceu. Começou a questionar as ações dos homens. Ficou fora de si, falando que viu tudo. Parecia até a Verônica. Alguns dias depois, durante uma das festas, quando todo mundo se divertia, ela sumiu. A gente nunca mais a viu depois da fogueira do rito de expiação. Vocês não fizeram nada, mesmo sabendo de tudo isso. Se nós questionarmos, a gente morre. Se fizermos alguma coisa, a gente morre. Tem tantos anos vivendo assim. É o único jeito. Não tem que haver outro jeito. Parece que já é tarde demais para nós. Mamãe, mas e se eles me levaram? Mano, você nasceu muito nova. Poucos dias antes de uma fogueira muito fraca. Nela, eu queimei o medo de te perder. Eu não tenho mais medo. Eu confio no seu destino. Um dia será você a queimá-la. E eles se curvaram diante da sua luz. Você carrega forças que vieram antes. Você atravessará chamas. Senhores, aqui estamos esta noite, mais uma vez, para mais uma celebração. Sei que é uma surpresa, pois nem sempre celebramos, mas espero que entendam que foi necessário. Eu ouvi a sua voz. Então, aqui estamos, ao medo que ilumine o caminho. Joana! Você tem um trabalho a fazer. Deus quis que ela vivesse, mas ela já não é mais sua filha. Ela deve viver com as exiladas agora. Ela é uma bruxa, e bruxa não tem pai!
ter feito isso. Recebam a garota que atravessou a chama! Não mesmo estou caçando, afinal, alguém que precisa conseguir comigo. Então eles aclamam por aqui. Como assim? É desse jeito que conseguimos o que comer. É que na vila é diferente. Nós vivemos muito da colheita e usamos sua casa mesmo para necessidades. Por que você ainda disse isso? Você fala vivemos como se estivesse na vila. Eu não estou mais lá, e nem você. Já faz uma semana que jogaram você aqui na floresta, Joana. Precisa entender que não estamos mais com os homens. Precisamos aprender a viver sozinhos. Se quiser aprender a lutar e a caçar, eu estou aqui para te ajudar. Mas não é por obrigação. Eu não vou fazer nada. Você entende isso? Eu sei, mas só imagina um mundo onde as mulheres podem ser livres sem depender dos homens. É muito estranho, eu só não estou acostumada. Tudo bem. Quando cheguei aqui também não estava. Mas agora, isso é o que nós vivemos. Mas as outras mulheres não. Elas ainda estão lá vivendo controlada por eles. Mas por que você está aqui? Porque nós viemos. E me parece que você também não. E as outras mulheres, as que ainda estão na vila? Onde a senhorita está querendo chegar com essa conversa? Vocês têm que ajudar. Não podemos viver a nossa vida inteira assim. Eu quero sair, eu quero ser livre. Eu não quero passar minha vida inteira com medo de ser morta por um deles. Eu sei, pequeno. É o que todos nós queremos. Já pensei em tantas formas de acabar com isso. Mas o medo me consome. Eu preciso da sua ajuda. Eu preciso que você convença as outras na hora certa. Joana, você tem coragem. E tem também a minha palavra. Olá, pequena flor do caminho. Que bom te ver por aqui. O que você está fazendo? O que você está mexendo com essas flores? Uma curandeira nunca conhece tudo. Ela está curiosa para conhecer a terra e curar as feridas do mundo. Já fazem 2 semanas que você está conosco. Toda chegada é uma ferida do tempo. Mas também é com o tempo que toda ferida cicatriza. Logo, você florescerá. Mas como eu posso florescer? Esse lugar é um castigo para mim. O exílio não é castigo. Aprenda a escutá-lo e ele deixará de ser uma prisão. Venha, deixa eu te mostrar. Se não fosse pelo meu passado, jamais saberei meu verdadeiro potencial. Qual é essa plantinha? Ela cura sangramentos profundos. Você tem que segurar bem no caule e evitar os espinhos. Assim? É, bem assim. Ai, calma. Foi só um espinho. Obrigada pelo seu ensinamento. Não precisa agradecer. É assim. O espírito apenas floresceram para vez. Eu aprendi com a terra, não com os homens. Aí você pega um ponto de costura e passa pelo mesmo ponto que você fez anteriormente. Nossa, Clara, suas habilidades de costura são incríveis. As mulheres da vila iam amar saber disso. Elas usavam umas técnicas tão complicadas e gastavam tanto carinho. A cada ponto bordado, você perceberá que ela não é o seu lugar. Você tem que comprar um lugar para você. Comece criando uma nova terra. Há semanas que você está aqui, você já não é mais a mesma menina que atravessou as chamas. Essa ideia de vida é bobagem.
Acho melhor não termos distância da vida. Aí você cara, a madeira, dessa forma. Assim? Assim. Nossa, a gente tá com tanta madeira aqui que se bobear dá pra até construir uma casa. Com tanta madeira assim, achei que você queria colocar fogo na floresta. E você me ajudaria Claro, não é difícil. a colocar fogo na floresta? Achei que você estava falando de construir uma casa. Eu posso ser de todos os homens. A minha casa ainda tá lá. Eu e as meninas brincávamos de casinha. E lá colocamos aonde cada uma queria morar. A minha casa ainda tá lá, do outro lado do fogo. O destino é seu e eu não posso julgar. E além do mais, ele não se construirá sozinho. Alice, Por onde andaste? eu tenho uma ideia. E só resta você para ela se concretizar. E o que se passa, afinal de contas? Antes, eu tenho uma pergunta. O quanto de você é daquilo que você mais teme? Essa é uma ótima pergunta. E eu acredito que exista uma boa resposta. Então você é capaz de derrotar os seus males. E é por isso que eu te convido. Então você reconhece que encontrou um propósito para si. Sabe, Joana, você fez da sua própria sobrevivência um propósito, um desejo em contribuir para algo. Talvez você não saiba exatamente quem seja, mas sim o que jamais irá se tornar no futuro. Joana, eu sinto que o seu coração, ele anseia por liberdade e não vingança. E é por isso que eu me encontro em você. Nós esperávamos uma resposta do destino e você é essa resposta. Eu venho me orgulhando de quem você vem se tornando, mesmo. Agora vá! Avise a todos urgentemente, antes que seja tarde. Esteja pronta! A mulher que encontra o caminho de volta do inferno não voltará sozinha! Quem tem isso? Quem é você? Shhh. Sou eu, Joana. Você sabia o que fizeram com você? Ninguém pode ver que eu tô aqui. Você precisa ficar com Elias. Ele nunca concordou com nada, disse que ele é um homem bom. O seu casamento é amanhã, não é? É. Então amanhã é o dia que ou tudo começa ou tudo acaba. O que você vai fazer? Eu tenho um plano e eu preciso da sua ajuda. Você vai me ajudar? Vou. Então vem comigo. Olha pro canal Não. Ai, Esther. Você tá maravilhosa. Olha, tudo certo. O Elias é um homem bom. Não se esqueça. Quando meu filho voltar, ele será um homem. Eu me lembro antes de me casar, como Samuel voltou mudado depois do ritual da floresta. Eu me apaixonei por um menino, mas me casei com um homem. Isso aconteceu com todas nós. Tá tudo bem? Não, eu sinto que eu não tô pronta pra tudo isso. Ninguém está. E hoje, no dia que outro acaba,
Ou tudo começa. Vai ser hoje. Vai ser hoje que nós vamos queimar os nossos beijos. É só mais um dia. Você acredita? Eu acredito em nós. Só isso já me basta. Perfeito. Filho, você já tá pronta? Tô, só falta respirar um pouco. É normal. É normal. Agora só lembrar aí uma gente do certo. E aí, Hoje, meu garoto, as coisas mudarão para você. E tu deixará de ser um menino e se tornará um homem de respeito, digno e corajoso. Mas para isso, preciso que você casse um javali e traga-o para mim. Então, você estará pronto. Vai lá, filho. Confio em você. Vai. Ancião, você não acha que foi muito imprudente da sua parte colocar um javali como objetivo da missão do rito de passagem? É mais fácil o javali matar ele do que o contrário. Como se o Elias tivesse capacidade para matar um javali. Não fala assim do meu filho, seu canalha! Quietos! Não é hora para discussão! Estamos no meio de um ritual! O Elias está prestes a nos mostrar que tem a dignidade de trazer a caça para sua família. Um ato que demonstra a nobreza de ser homem. E mesmo que ele não consiga, já é um homem, pois teve a coragem de enfrentar a escuridão da floresta sozinho. Então fiquem quietos e parem de discutir! Eu vi alguma coisa lá! São as mulheres! Elas não deviam estar tão perto da clareira assim! Vamos, homens! Peguem suas armas! Ou teremos que afastá-las! O que está acontecendo? Você não pode fazer em hipótese alguma. A gente tem que sair daqui agora. Vem, vamos. É hora de terminar a floresta. Você será o pai dos futuros homens. Que eles possam seguir os seus passos. No seu ventre nascerão as primeiras mulheres livres. Que vocês possam nos guiar a um destino mais justo. E que essa possa ser definitivamente a nossa última fogueira!
prazer ter vocês aqui, então gostaria muito de agradecer a presença de todos, em especial aos pais e responsáveis desses alunos maravilhosos pela confiança no Fábrica das Artes, isso é muito importante para a gente. Queria dizer também que a Última Fogueira foi um espetáculo inteiramente construído por esses alunos, né? Então 100% original, e só quem sabe o quão difícil é escrever e tecer uma história, sabe o quanto isso dá trabalho, e é uma coisa da qual a gente se orgulha muito do resultado que a gente chegou, então parabéns a todos eles. Gostaria de agradecer também ao nosso querido Vini, que está aqui com a gente. Vini é secretário da turma e também fez a parte de sonoplastia, massa, assistência, direção e tudo mais. Também gostaria de agradecer muito aos outros professores, em especial ao Marcelo Cortez por ter ajudado a gente na luz, e a toda a equipe do Fábrica também, esse espaço maravilhoso que é a nossa casa. E aí queria só pedir que eles se apresentassem, eles vão se apresentar, cada um vai dizer seu nome, e aí no final a gente bate uma palma coletiva aqui. Meu nome é Isabelle. Meu nome é Ana Júlia. Eu sou a Manu. Eu sou a Kailane. Meu nome é Laura. Eu sou a Sabrina. Eu sou o Pedro. Eu sou o José Luiz. Eu sou o Caio. Eu sou o Gabriel. Eu sou o Thiago. Eu sou o Gabriel. Sou a Beatriz. Eu sou a Marisadora. Eu sou a Isabela.